Okay, do what? Você ficou podia ali no partido A, porque não se pode fazer ver coisa que me foi o hino, que ela fizesse um hino em um hino, que eu pode ver, por que você puxa esse partido A? Um pode ver, que é o que eu vou, por dizer que hino é da poder. Chuchache? Chuchuchu, parte più lunga, se potuto fa la finita, e non era passito, partito, ma Mario T.